Finalmente foram revelados os Games with Gold de fevereiro de 2020, os jogos de graça para os assinantes Gold no Xbox One do mês de fevereiro. E como eu já sei que você já deixou o like aí embaixo pela notícia ter chegado bem rápido, né? Primeiro canal, eu acho que trouxe a notícia pra você, não sei. Deve ter sido, porque eu tô gravando o vídeo e não sei ainda. Mas vamos lá, vamos conhecer os 4 Games with Gold de fevereiro de 2020. E são eles, esse jogo de moto velocidade aí que tá lá disponível do dia 1º já até o dia 29 de fevereiro. TT Isle of Man, jogo de moto velocidade para quem curte aí MotoGP. E o Call of Cthulhu estará disponível do dia 16 até o dia 15 de março. 16 de fevereiro até o dia 15 de março. Eu estava bem curioso para jogar esse game. Eu acho que é o melhorzinho do mês, é esse aí. Call of Cthulhu, disponível no Games with Gold de fevereiro. Já os retrocompatíveis nós temos no dia 1º já Fable Heroes, do dia 1º até o dia 15 de fevereiro, e depois do dia 16 de fevereiro até o dia 29, temos Star Wars Battlefront do Xbox clássico. E aí, o que você achou? Eu quero saber a sua opinião. O mês foi bom? O mês foi mais ou menos, né? Foi fraco, tem que ser sincero. O mês foi fraco, só um que se salva aí, que é o Call of Cthulhu, na minha humilde opinião, só um que se salvou, Microsoft. Vamos lá, vamos caprichar mais aí nos Games with Gold. Deixa aqui embaixo o seu comentário. Concorda comigo? O mês tá bem fraco, né? Então é isso aí. Se curtiu o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Já adiciona só Xbox. Falou. Tchau, pessoal.